Beleza, galera, bem-vindos aqui com a quarta parte deste detonado de Resident Evil 2, primeiro cenário com a Claire, dublado em português. Agora eu vou usar o detonador naquela passagem que o helicóptero desse tubo está bloqueando. E agora eu vou, até que enfim, agora eu vou matar esse zumbi que está me estorvando já. Faz tempo que você está de camper aqui? Ai, maldito. Solta eu. Morre. Maldito. Nossa, bem na hora que ele... Essa arma carrega toda hora também. Na hora que carrega, ele se aproveita da situação. Filha da puta. Tá, agora eu vou encontrar com o chefe de polícia de Raccoon City, Brian Irons. Irons ou Irons, como você preferir falar aí. Ele é um safado estrupador. Ele é um maníaco. Na verdade, ele é um maníaco. Ele é um subordinado da Umbrella. Em troca de dinheiro, ele acobertou várias experiências da Umbrella, vários planos. Ele encobriu, né, a Umbrella em troca de dinheiro. William Birkin é um desses que deram dinheiro pra ele. E com esse dinheiro, ele fez o quê? Ele fazia as esculturas, gastava dinheiro com esculturas, porque ele é um hobby dele, que ele espalhou pela delegacia. Também faz estátuas de pessoas, de animais, e a intenção dele era fazer o mesmo com a filha do prefeito, que era a mulher que gritou. Essa mulher foi infectada também e acabou morrendo. E ele vai dizer pra Claire que tem... que tem que dar um tiro na cabeça dela fatal pra evitar que ela se transforme num zumbi. Ela vai estar em cima da mesa dela, não sei o que ele pode ter feito com ela. Deixa eu dar uns tiros nele. Você quer morrer ou perder a vida? Vai, fala. Mãos pro alto. Ó, de novo, ó. Morreu ou não? Você morreu ou perdeu sua vida? Qual dos dois? Morreu. Não morreu ainda. Mas é ali um palhaço mesmo. Morreu, agora você morreu. Creio eu, né? Então, eu não sei se vocês sabem, o Brian, ele que nomeou o Wesker a líder dos Stars. Isto foi um erro, cometeu um erro, né? Então, o Brian, ele também... ele trancou a cidade, né? Ele bloqueou. Quando ele ficou sabendo desse vírus espalhado, a coisa foi ficando preta pro lado dele e foi sendo descoberto. Não, tem que usar aqui, ó. Corre, Claire, corre, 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 corre. Nossa, viu, se pega essa explosão nela, adeus. Eu vou chegar, vai estar com uma loira, filha do prefeito. Um dos objetivos dele também é ser prefeito de Raccoon City, mas nessa situação que ele tá, a casa tá caindo pro lado dele. Ele que faz... é, essa é uma das esculturas dele, esses animais que ele faz. Que ele faz, né? Oh, eu te peço perdão. Eu achei que você fosse outro daqueles malditos zumbis. É você o chefe Irons? Sim, sou eu mesmo. E você, quem é... Não! Não se incomode em me dizer isso. Não faz a menor diferença. Você vai acabar feito todos os outros. Essa é a filha do prefeito. Eu deveria protegê-la. Mas eu falhei miseravelmente. Olhe só pra ela. Ela era linda. E sua pele chegava à perfeição de tão macia. Mas em breve ela irá apodrecer e virar um zumbi feito todos os outros também. Deve haver algum jeito de impedir. De certa maneira, assim. Alojando uma bala bem no meio de seus cérebros ou os decapitando completamente. E pensar que a taxidermia era o meu hobby. Mas já não é mais. Por favor, saia. Eu preciso ficar sozinho.
Ah, você quer ficar sozinho aqui pra quê? O que você quer fazer com essa loura que já está morta? A filha do prefeito. Você não sabe quem tá se metendo, cara. Não tem um bala no meio dessa testa. Tá dizendo que a Claire vai virar zumbi. Tá? Não me subestime, cara. Não subestime a Claire. Deixa eu ver se vai se dar mal, cara. Nossa, cara. Ele sabe muito bem sobre os vírus, né? Só que ele encobriu isso, né, em troca de dinheiro, né? É um policial, um delegado corrupto, né? Ele é estripador ainda. Ele é tarado, né? Mas ele tem o um fim, ele tem o um fim que merece. Esse é os passos da Sherry, a filha do criador dos GVs, que é o William Birkin. Vem aqui, seu sapeca. Se eu te pegar, eu vou dar umas palmadas em você. Tá escuro, tá escondido, mas não adianta, eu acendo a luz. Calma, eu não sou um zumbi. Está segura agora. Leon, responda. Eu encontrei a garota e limpei os destroços que estavam bloqueando o corredor. Entendido. Meu nome é Claire. Qual é o seu? Sherry. Você sabe onde seus pais estão? Meus pais trabalham na usina química da Umbrella, nos limites da cidade. A usina química? Então, o que você está fazendo aqui? Minha mãe ligou e disse para eu ir para a delegacia, porque era muito perigoso ficar em casa. Pelo que parece, ela provavelmente está certa. Mas aqui também é perigoso. É melhor você vir comigo. Mas tem alguma coisa lá fora. Eu não sei o que é, mas eu vi. É muito maior que esse zumbi. Está vindo atrás de mim. O que foi isso? É ele. A gente tem que sair daqui. Jerry, espera. Então, aqui vai ter spray, mas não vou pegar porque eu vou tentar tirar um rank mais alto possível. Pegando spray, esse rank é abaixado. Aqui eu vou pegar esse documento. Pause em ler. Então, o que a Sharon imagina que esse que este monstro, grande que ela está com medo, é o próprio pai dela. O vírus já está progredindo no corpo do William Birkin. Esses pais irresponsáveis, né? Tanto o William e contra a Nete são irresponsáveis. Eles não criaram a filha deles, não deram atenção que ela merecia. E sumiu. Não devia ter saído daqui, né? Então, chefe, eu vim aqui não foi só pra ser revelado, né? Pra conhecer o Brian, conhecer seus planos, o que ele fez, mas também pra pegar esta chave de coração da delegacia. Ela tá na delegacia, mas só combinar que se transforma em chave do coração. Aqui tem um outro documento. Diário do chefe. É só ler, agora tá traduzido, dá pra entender tudo. Eu vim pegar a chave, encontrar com a Sherry e também com o Brian. Esse chefe de polícia, que é mais um bandido do que qualquer outra coisa, né? Agora eu vou usar esta chave pra correr atrás da Sherry também e pegar outra chave. É por aqui, é mais rápido. Não sei porque que a Sherry tem que sair correndo. Ela é desobediente. Também os pais dela não deram educação pra ela, né? Porque eles tinha uma filha dele, a Sherry, como segundo plano na vida deles. Em primeiro lugar, estava a Umbrella para eles. O experimento que eles queriam, a arma biológica, o G-vírus, ou T-vírus. Eles não dão atenção para a garotinha, coitada. É lá embaixo mesmo que usa. Então, eu posso ir. Acho que caminho que eu posso ir. Fui pelo caminho errado. Acho que eu vou. Vou por aqui, vou voltar.
Ali também dá pra ir, mas pra onde eu vou agora é um atalho, né? Mais rápido. Então, a ideia, ele não dava tanta atenção que ela merecia. Depois a própria Nat mesmo pediu perdão pra Sherry, porque não foi uma boa mãe. É isso mesmo, cara. É... quem faz o mal acaba mal, né? Essa garotinha de apenas 12 anos, sozinha na delegacia, cheia de zumbis. Isso é lamentável. Tá seguro na delegacia. Pensa que tá seguro. Não tá nem um pouco segura. Nossa, esses zoídos. Puta merda, mano. Zumbi loucos por comida. Comer carne. Mais carne. Vou pegar o que não tinha pego aqui. Vou usar a senha que eu tinha visto no primeiro documento que eu peguei, lá no início. 2236. Vou pegar a munição ácida e o mapa da delegacia. Aí eu vou usar a chave do coração agora. Nesta porta. Não precisa mais, né? Vai jogar fora, né? Vai deixar na maçaneta. A fechadura, né? É mais fácil deixar a chave ali. Vou pegar as duas ervas. Eu não vou combinar porque tem uma. Vou pegar uma vermelha. Depois eu vou usar o cabo de energia para bloquear essas portas, para os zumbis não entrarem. Então a chave que a Sherry vai pegar para ter, vou abrir esta porta. E uma outra que fica lá na delegacia, uma porta verde, que, não tá, que eu não cheguei a abrir ainda. Agora vem os hot dogs malditos aqui. Hot dogs infectados. Os cachorros quentes. Não, melhor não dá bola pra eles, cara. Eles são muito rápidos, são rápidos demais. Eles são três, cara. Três. Tô calma. Vou pegar minha vermelha. Não tem como combinar duas ervas verde e uma vermelha. Sai. Agora eu vou encontrar novamente com a Sherry. Pra encontrar com ela é só entrar aqui e depois sair de novo. Encontra com a Sherry. Hi, Claire. Help me. Help me, Claire. Só. Por enquanto, só. Encontrar a Sherry, essa pirralha. Sherry, eu procurei por você em todo canto. Eu tava tão preocupada. Nós temos que ir agora, tudo bem, querida? Se ficarmos aqui, aquele monstro vai nos achar. Vamos. Não, eu não vou. Qual o problema? Você não confia em mim? Não é isso, Claire. Você sabe, é o meu pai. Ele tá lá. Eu ouvi ele me chamando. Os monstros devem ter pegado ele. Eu tenho que ajudar. Espera, Sherry. Não vá sozinha. Sherry! Sherry! Agora vamos... estamos aqui no controle da Sherry pela primeira vez. Aqui está a foto do William, da Nat e da Sherry. Felizes, né? Aparentemente felizes. Então, é... acabando aqui o primeiro cenário com a Claire. Eu não sei, eu vou esperar um pouco pra ver se vai sair as coisas sendo dubladas pra me colocar no vídeo. Ai, filha da puta. Sai fora. Você me aproveita. Eu sou uma menina. Sai fora. Seus vira-lata. Doberman é terrível. Doberman é terrível essa raça. Raça desgraçada, viu?
Nossa, nem tira muito dano. Vou ver que só pegar munição de granada pra entregar pra Claire. Só spray que eu não vou poder entregar. Vou procurar não usar esse spray. Sai! Seus vira-latas sem vergonha. Seus... Vocês não tem pedigree, não? Será que você tem pedigree? Corre, Claire. Corre, Sherry. Sherry! Uma garotinha de 12 anos. Hoje ela tá linda, né? No 6. Aí no R6. Cresceu. Uma menina que ficou órfã, infelizmente. Mapa pra do esgoto. Essa garotinha não é possível, cara. Ela deve ter um... Ela deve estar com vírus no corpo, cara. Na verdade, já tem um embrião, né? O pai dela com um embrião nela. Ela tem uma força mais do que normal, cara. Não tem como uma garota de 12 anos empurrar uma caixa desse tamanho, cara. Não é normal, cara. Olha, olha. Só podia ser filho de um cientista, né? Da Umbrella. Vai saber. É, além de ser uma rebelde, desobediente, ela tem uma força acima do normal. Ó, não tem medo de nada, nossa. Só vi fugindo da Claire. Uma idiota mesmo. Aqui com o Leo, vem de ver que a Sherry, a gente vem com a Ada, né? Aí é outra coisa, uma adulta. Até que dá pra passar uma mulher, mas uma criança empurrar uma caixa dessa. Nossa. Ela enrosca a perna. Ela tem uma dificuldade pra subir, né? É uma criança. Vou ter que fazer abrir a ponte aqui pra passar pro outro lado e pegar a chave de paus. Mas é paus de... Sem malícia... É paus de baralho, né? Tem paus, copas, né? Chave de paus para abrir. Mais duas portas. Corre, menina. Chave da delegacia. Todos estão escritos chave da delegacia. É só pegar, checar. Comprovar e tá escrito chave de paus. Tá no dungeon agora, ferrou tudo. Vamos, Sherry, vamos passar pra esses Doberman. Tentar passar sem usar spray. Sai! Vai vir comigo no elevador também, se eu virar lata? Não morreu ainda, não sei como. Claire! Você tá aí? Claire! Sherry, você está bem? Encontrou seu pai? Tá tudo bem, mas eu ainda não encontrei o meu pai. Bem, eu encontrei uma coisa que pode ser útil pra você. Pega! Obrigada, querida. Agora, por que você não vem até aqui? Vamos ficar juntas. Claire, eu não consigo mais alcançar o buraco da ventilação. Eu vou ter que encontrar outro caminho, tá bom? Mas não se preocupa, eu vou ficar bem. Espera, Sherry, volta. Sherry! Sherry! A Sherry está atrás do pai dela, mas se ela soubesse que ele tá um monstro, ela, ao, pelo contrário, ela fugiria do pai dela, não. Não ia atrás, né? Coitada, né? Nem imagina. Então, galera, eu vou encerrando aqui a quarta parte deste detonado de Resident Evil 2, primeiro cenário com a Claire. Espero mesmo que vocês estejam gostando deste detonado e também esteja sendo de grande ajuda a vocês. Caso você tenha gostado, clique no joinha ou favoritem, caso tenha gostado ainda mais. Comentem, avaliem e deixem sugestões. Pode ficar à vontade.
E é, galera, aqui não é inscrito no meu canal, se inscreva aí para ficar atualizado diariamente nas postagens dos meus vídeos. Então, galera, até o próximo episódio e fui!